daqui até a eternidade. Lembrando que estamos fechados com o maior site de apostas, Blaze. Eu já tô no game aqui. Já tô no game, botei 500, tá subindo. Tá subindo, parei. Brau! Dobramos, filho, esquece. Lembrando, tem que ser maior de 18, responsabilidade, porque é um jogo de aposta, você pode ganhar como você pode perder. Aceita Pix e cartão e ainda tem o meu cupom de desconto. Defante, você vai dobrar o valor que você botar até R$1.000. Botou 50, vai para 100. Botou 51, vai para 102. Botou 73, vai para 100. Lembrando que você também ganha 40 rodadas grátis. Cupom Defante. Tem que ser maior de 18. Vamos pro vídeo. Basicamente, estamos com um astro, um mito, aqui no Rio de Janeiro e a gente quer passear aqui na praia. Manuel Gomes, uma salva de palmas no chat. Olá, pessoal. Abraço a todos vocês aqui no chat. Estamos aqui hoje no Rio de Janeiro. Muita gente boa demais. Estou muito feliz junto aqui com meus fãs que gostam do meu trabalho, né? Aí sim. E vamos passear aqui na praia, bater um papo? Bora passear na praia, bater aquele papo, botar os papos em dias, né? É isso. Começou essa história lá no Caneta Azul, né? Foi verdade, em 2019, a história do Caneta Azul, né? Pra quem não conhece, joga um trechinho pra gente. Caneta Azul, azul caneta, Caneta Azul está marcada com a minha letra. Mas todo mundo conhece, né? É, todo mundo conhece. Quem não conhece tá morando numa caverna, não é verdade? É verdade, todo mundo conhece. Não é possível. Deixa eu te falar um negócio. O sucesso, ele vem com coisa boa, mas ele também vem com coisa ruim. Tá dando alguma bad vibe aí nessa caminhada? Tá dando certos problemas, mas é assim mesmo. Tem coisa boa e tem coisa ruim. Mas aquilo tudo, a gente tem que seguir em frente, caminhar pra frente, não olhar pra trás, né? Que tipo de problema, assim, que tá dando, por exemplo? O problema agora é que minhas redes sociais estão tudo bloqueado pelo antigo empresário, bloqueou tudo. Nós estamos lutando pra conseguir de novo, né? Quer fazer um apelo aí, pedir uma ajuda? Tô fazendo um apelo a todos meus amigos, que me ajude de novo a voltar às minhas redes sociais, porque tá tudo bloqueado. Perfeito. E coisa boa, o que que tá tendo? Muita mulherzinha? Muita mulher bonita e coisa boa, tem muito show marcado pra gente fazer. Isso aí é coisa boa demais. Tu é solteiro? Sou solteiro até hoje ainda, né? Tô na pista, né? É mesmo, Manuel? É mesmo. Mas não tem um negocinho que tu tá, tipo, ficando mais? Não, tô não. Tô precisando... Um esqueminha? Esqueminha, tá devagar indo os esquemas, né? Como é que é você no desenrolo, Manuel? É bom demais, tranquilo, né? Tipo, como é que tu chega, assim... E aí, garota? E aí, garoto, tudo bem com vocês? Se ela tiver de boa, abraça a gente. Se não tiver de boa, a gente também fica tranquilo, né? Mas assim, depois de um show ali, uma garota ali se encantou por você. Porque você já repara do palco, é ou não é? É verdade, muitas vezes... Tá olhando diferente. Tá olhando diferente. Não, aí olhou diferente. Aí ali no camarim, de repente ela foi ali pra tirar uma foto. Aí eu tiro foto com ela, deixou um cartão contigo ali com o número, tu liga? Aí eu ligo pra ela na hora, ela deixou o cartão lá pra mim. Aí a dúvida é que o Brasil quer tirar. Você liga pra ela e fala o quê, por exemplo? Eu ligo pra ela, aí, tudo bem com você? Tranquilo? Ela vai responde, tranquilo, gostou do meu carinho, gostei, e aí as coisas continuam pra frente, né? Mas aí se continuar pra frente que tu não quer falar. Como é que você encontra com ela num date? Como é que tu marca num date? Pô, quero te conhecer melhor. Ah, se ela quiser conhecer mais melhor, a gente marca um esquema direitinho, se a gente já tem tempo, porque nesse tempo quase não tenho, né, pra conversar assim. Não tá com tempo, né? Não tá com tempo não, é verdade. Né? Muito trabalho, muito show? Muito show, graças a Deus, né? Teve algum show que teve perrengue, não? Não, teve não. Mas não teve alguém que falou uma merda da plateia, tu se estressou? Não, teve não. Bateu boca com o técnico de som? Não, tranquilo, né? Tu é muito tranquilão, Manuel, vou te falar um negócio. Trouxemos aqui pro Rio de Janeiro, pô, Manuel Gomes. Chega aí, meu irmão. E aí? Teu fã? Teu fã? Fãzaço. Aí. Coisa boa. Aí, meu fã aqui sentado na cadeira. Tá melhor do que eu, descansando. Já sabe, coisa boa. Já cabe uma música aqui, né? Coisa boa demais, encontrando com os amigos da gente, né? Canta uma musiquinha aí pra gente. Olha, se você não me ama, então não me ligue, não fique me fazendo queixa, não faça como as outras já têm feito, que minha vida é sofrendo, por causa de uma mulher bandida, já teve noite de eu querer me beber, não beba, não, só brincadeira, também só refrigerante e água de coco. Você tá aqui na água de coco, não dá? Valeu, irmão. Apertou 18h30 lá? Vai na fé, oi?
Que foi? Vai, vem aqui, caneta. Bom dia, tudo bem? É. Como é que você tá? Sou seu fã, meu parceiro. Obrigado, parabéns, tá? Um bom trabalho pra você, que você merece, pessoa boa demais. Tem uma pergunta pra fazer pro caneta? Deu uma aí. Dúvida. Não tem, não tem. É, posição dúvida. Sexual preferida. Aí, as coisas dele, beleza, né? Sucesso aí, tá? E qual é a tua? A minha é vender óculos, não quer comprar o óculos. Posição, não? Hã? A posição tu não pode falar pra gente, não? A posição... Preferida? Não entendi. A posição na hora do... Não, cara, isso é uma coisa que é só é entre intimidade, quatro paredes, intimidade. Pô, viajei. Aí, vamos olhar aí, mano? Vamos olhar aí, mano? Bora, olha a água. Amanhã nossos pés, será? Tudo bom demais, né? Lá ele. Lá nele, mil vezes. Depois de lá ele, lá nele, né? Você sabe, né? Já desmaiou? Não, desmaiei não, mas sinto a quentura mostra. Nunca desmaiou na vida? Já desmaiei uma vez, né? Quando tu era criança, fazia o quê, assim, de brincadeira? É, eu brincava de carrinho, não tinha aquele emburuçu, eu fazia carro. Naquele tempo a brincadeira era diferente de hoje. A gente, aqueles carros que eram uns pau, uma árvore que tinha emburuçu, a gente cortava e fazia os carrinhos deles. Saia puxando. Aqueles carrinhos de rolemã? Aqueles carrinhos de emburuçu, sardinha, não tem sardinha? Eu fazia o carrinho da lata de sardinha, botava uma pila de lanterna e saia puxando ele. Ah, que maneiro, carrinhozinho de latinha de sardinha. Latinha de sardinha, fiz muito aqui, né? É? É, vem aqui. Brinquei muito. Faz uma zoada da porra que tá puxando ela. Você bota uma corda, sai puxando, ela faz estralando no mundo todo, aquela zoada. Que maneiro. Você não sabe nem o que é isso, né? Faço ideia. Pois é, não faz nem ideia, é verdade. É assim mesmo, brincava diferente. De primeiro que as brincadeiras eram tudo diferente. A nossa bolinha de gude? Oi? Como é? Com caneta azul aqui é um sucesso. Caneta azul é ou não é um sucesso? Foda-se. Faz a pergunta que você quer fazer pro Manuel. Manuel, eu vou casar daqui 2 meses. Caramba. Você é casado? Não. Eu devia casar? Devia casar. Eu mesmo casava a qualquer hora. Você não casei. Você acredita no casamento? Acredito. Casamento deve ser bom. Você acredita no casamento? Mas ele é solteiro, pô. Tá mandando essa, pô. Tá 7-1, hein, Manuel? Hã? Você acredita no casamento? É lógico que eu acredito. Eu também quero encontrar minha mulher amada. Ainda não encontrei, mas vou encontrar. Com fé em Deus, hein? Manuel também tá tentando? Tô também, mas eu quero encontrar minha amada. Quanto tempo que tu não dá um... É um bocado de dia, né? Hã? É um bocado de dia. Trabalhando muito, né? Trabalhando muito faz tempo, né? Faz tempo. Mas nem uma nhenheta, não? Nem nhenheta, não. Nem nhenheta? Calma aí, gente. Seguraram o Manuel aí. Calma aí. Esculacharam o cara aqui. Manuel, vou te apresentar uma cultura clássica do Rio. Rio de Janeiro. Mate, limonada e com maracujá. Néctar dos deuses, gelado e gostoso. Desce um matezinho aí pra gente. E aí, caneta azul, vamos também? Beleza, é bom trabalho pra você, você merece. A quem trabalha, Deus ajuda, né? Mas você não quer, não? Eu não creio agora, não, né? Deus ajuda, mas se não comprar... É isso aí, pai. Tem que comprar pra Deus ajudar. Ele que quer de caneta azul? É mesmo? É ele mesmo, pô. Tem uma pergunta pra ele? Como tu se inspirou pra fazer essa música, Caneta Azul? Eu perdi a caneta no colégio. Lá eu inspirei a música, né? A professora brigou comigo na hora da prova, eu perdi a caneta. Aí, com muito tempo, lá mesmo eu fiz a música da caneta azul, dentro do colégio. Aê. Dentro da escola, dentro da sala de aula? Dentro da sala de aula. E depois de alguns anos, né, que tu fez a música, né? Ou tu fez na hora, no colégio, mas só publicou depois. Ah, eu fiz na hora e publiquei depois, né? Quando tu foi casado, como é que era essa... Eu nunca fui casado até hoje, eu pergunto... Você tá brincando? Você tá me ofendendo? Nunca casei no mundo, não. Não, mas você já foi casado, não? Nunca foi casado? Nunca casei no mundo, até hoje. Posso que caso de hoje em diante, mas não... Mas não ficou junto um tempo com uma mulher só? Também não. Solteirão direto, na pista? Na pista. E felizão completo? Felizão completo, verdade, puro. Caraca, Manuel, aí sim, hein? Você já casou ou tá casado? Eu tô tentando encontrar alguém, né, cara? Porque, tipo assim, querendo ou não querendo, uma conchinha, né, Manuel? Maria Juana, amigo. Maria Juana. Que é isso? Maria Juana. Que é isso? Que não, é? Não sei o que é Maria Juana. Não sabe o que é Maria Juana? Eu não entendo essas coisas, não, né? Não entendo essas coisas. Aqui é do Rio, Maria Juana, a braba, a forte do jaca. Ah, eu não entendo essas coisas, não, né? Entende não. Essa aí? Essa é a braba, é a forte, vai ficar de fora. Nem a braba, nem a massa, eu não sei. Aqui é a forte, confia, aqui é o Rio, hein? Nunca deu um tapinha no cigarrinho de artista? Graças a Deus, não, nunca. Conversando com a gente, isso aí é coisa boa, né? Manuel. Contando os amigos, né? Não conta pra ninguém, mas eu me caguei nas calças aqui agora. E foi pro Salimpe. Hã? Foi Salimpe.
Como assim? Ah, só limpar. Quando, depois é só limpar? É, só limpar. Mas tá cai recheado aqui. Cai na água, a água tira. É isso mesmo? Se tá cagado, a água tá aí pra limpar, né? O que tu acha do demônio? Rapaz, o demônio eu não sei, que eu nunca vi ele. Vamos andando então, vamos caminhando. Olha aí, olha a água aí, olha a água aí, Manuel. Manuel! Gomes! Foi pro céu! Será que a gente compõe uma música aqui agora, eu e tu, Manuel? Talvez não acompanhe não, porque a gente tá ocupado aqui, vamos tomar na água de coco, aí... A gente melhor não. Rasga um pouco, né? Opa! Tá. Olhou tudo! Rapaz, agora é água! Putz, grilo. É assim mesmo, né? Que vai na chuva você mora, né? Sabe isso, né? Na chuva você mora. Vai lá, Manuel, mostra pra eles. Aê! Salva de palma aí! Joga bola também, joga de bola eu, né? Já jogou muita bola? Joguei, quando era criança, joguei muita vamos bola. Vamos mandar aí. Joguei muita bola, bastante mesmo. Mais uma, vai lá. Aê! Vai lá. Vai, vai. Tu não sabe o que é talarico, não? É isso, o cara que vai pra cima da mulher dos outros. Ah, eu não sou isso aí, não. Eu respeito a mulher dos outros. Mulher dos outros, pra mim, é meu irmão, é minha irmã. Eu respeito todo mundo, da criancinha pro adulto. Mas se tiver solteira... Ah, solteira é outra coisa, nada a ver, mas casada é outra coisa, não pode falar com uma dessa, né? Solteira não faz mal a ninguém, que é solteira, né? Cobiçar a mulher do próximo, tá até na Bíblia, né? É bíblico. Pode, verdade, aí não pode. Socou no dente diretamente do cozinho do pinguim. aí, quem tá aqui? Caneta azul. É caneta, é caneta. Tem alguma pergunta pra fazer pra ele? A caneta é azul mesmo? Tá azul ainda, né? E tem uns caras que vêm com as sunguinhas que ficam um volumão também. É, dá pra lascar uma cobra tem debaixo. Tem algum projeto que tá vindo por aí? Tem, eu vou gravar um clipe, novo clipe agora. Você tá brincando? É no duro? Como é que é? Dá pra dar uma palhinha? Dá sim. O que é o amor pra você? O amor pra mim é uma coisa muito boa, né? É um respeito, isso aí que é o amor, né? Comida? Comida, muita coisa, tem muita comida boa, que a gente bate bola também, muita comida boa que tem por aí, né? Futebol? Futebol eu só curto, né? Eu vejo os pessoal joga bola aí, fico só curtindo, ouvindo. Samba? Samba eu fico só curtindo também. Bananada? É, só curto também essas coisas assim, beleza. Short? Short tem que ser comprido, né? Sapato? Sapato eu só uso azul, olha aqui o meu, né, azul. Beliche? O que é isso, beliche? É um negócio moçada muito bonita. Tchau pra vocês. E aí, coisa linda. Ave Maria, meu coração. Taradão, hein, Manoel? Meu coração fica tremendo rindo essas coisas. Tá taradão. Meu coração tá pulando, saindo pra boca já. Ai, tu tá rico, mas tu não é otário, né, Manoel? Vamos falar a verdade. Não tô rico, não. Eu tô pobre ainda. Tá pobre é o caralho, pra cima de mim? É nada, tô pobre ainda. Tá pobre porra nenhuma. Renan disse que eu tô 7 milhões que tu perdeu lá, que deu na notícia? Pois é, perdi 7 milhões, perdi. É mesmo que eu rico, perdi. Por isso que ficou pobre. É pobre. Lixa de unha. Eu não mexo com lixa de unha, né? Tiranossauro Rex. Caminhão do Faustão. É bom, caminhão do Faustão, caminhãozão grande, né? Suvaco. Suvaco é suvaco, né? Cosquinha no pezinho. Cosquinha no pezinho de quem? Do papagaio? O papagaio faz cosquinha no pé dele e fica cantando, né? Ping-pong. Ping-pong? O que é isso aí, ping-pong? Tô perdido agora. Sutiã. Sutiã é o que usa a mulher, né? Essas coisas aí. Né? Dil. O que é Dil? Que eu não sei. Preservativo. É coisa boa. Cidadão brasileiro. Somos nós. Somos cidadão brasileiro, né? Mesmo? Olá, meu povo, um abraço. Todo olá, mundo. E... vamos andando pra cá? É o caneta, mané. É o caneta azul. Tô com a prancha ali pra tu surfar, bicho. Que foi? Pranchão pra tu, ó. Azul. Mas não é caneta não, hein? Qual foi? Fumar um baseadinho com você. Pergunta pra ele se ele quer. Fumar um baseadinho com você. Oi? Fumar um baseadinho. Ah, nem um baseado novo. Ah, que isso. Aí, ó, teu ídolo aí. Não entendo, sou de Chile. Ah, é o caneta azul, é o Blue Pen. Caneta azul, azul caneta. Caneta azul, está marcada com a minha letra. Um abraço. Não entendo. Aí, Macumba, olha o cara aí, ó. Tratar pra você, meu povo. Do hospício. Obrigado por todos vocês aí. Aí, podemos acordar teu amigo aqui com ele cantando na orelhinha dele? Shhh, vamos ele cantar ali. Tá dormindo, rapaz. Não tá o homem, não, viu? Filma aqui, vem aqui. Quem tá dormindo
acorda valente. Pega a carinha dele, Léo. Caneta azul. Calma aí. Chega bem aqui. Chega aqui, Manuel. Vem aqui, abaixa. Caneta azul. Acordou feliz. Quando você cantar na também. Orelha. Verdade, pô. Chega aí. Qual foi? Como é que é o negócio? Vai dar aquela moral, pô. Sou teu fã, caneta azul, caneta. Uma Heineken geladona, meu cria. Bebe uma água gelada. Vai cantar como caneta azul? Cachorro. Cachorro é uma criação que a gente cria, né? Gato. Gato é bom demais, gato. É a casa, é as cobras na casa. Cobra. Cobra a gente mata elas, né? Aranha. Aranha não tem só na parede aí, não é uma coisa boa não, aranha. Taruíra. Que é taruíra? Tartaruga, é? Pede o like aí, Manuel, pra gente aí. Dá uma like aí pra gente aí, pessoal, que estão aí assistindo nós, nosso trabalho aqui, nosso... Dá uma like aí pra gente aí, valeu. Cartinhas de Yu-Gi-Oh, pra terminar. A cartinha de Yu-Gi-Oh, abraço pra vocês aí. Sempre gosto de mandar carta, antigamente, eu mandava carta pra namorada, era carta, não tinha telefone, era carta de primeira, sabe disso, né? Vocês, você vai ficar sabendo que eu estou te escrevendo, mas eu não vou te esquecer. A minha vida de noite é só pensando em você. Tchau pra você, pessoal querido, Brasil e do mundo. Beijo aí.